Fala, rapaziada, hoje nós estamos num Corolinha 1.8 2008 XEI automático. E esse carro, fui viajar com ele, fizemos uma parada, minha esposa fizemos uma parada num posto. Depois dessa parada, na hora que eu funcionei o carro, ele começou a dar um barulho, como se tivesse alguma polia, alguma coisa soprando forte, ou um barulho de polia. E aí eu parei o carro, deixei, né, o óleo baixar um pouquinho, conferi nível de óleo de caixa, nível de óleo de motor, tá tudo filé. Eliminei o câmbio, né? Eliminei assim, coloquei ele no neutro e acelerei lá na frente, pelo acelerador, pelo cabo lá, que é mecânico. E aí o barulho continuou, então eu já eliminei a caixa. E aí o barulho continuou, beleza, eu tive que fazer a viagem, não teve como, fui, voltei, chegou em casa, eu já ia desmontar, porque eu suspeitei que podia ser balancinho, alguma coisa assim. Eu ia desmontar pra ver, eu não mexo na parte mecânica, mas a elétrica, e aí eu mexo na parte elétrica, e aí você tem um conhecimento básico. E aí, antes disso, eu falei, cara, vou testar o alternador, vou colocar a mão no alternador, porque tava dando um cheiro de queimado, um cheiro que eu já conheço. Mas não era muito queimado, não era um cheiro de quando o negócio derrete todo. E aí eu funcionei o carro, na hora que eu funcionei, em questão de segundos, eu coloquei a mão no alternador, vou mostrar pra vocês ali na frente. Eu funcionei ele e deu tempo só de eu sair dali e vir aqui. Na hora que eu coloquei a mão nele aqui, ó, aqui por cima, ele tava pegando fogo. Aí eu já achei estranho, porque não é normal. E aí eu coloquei o multímetro nele e ele ficava com 12.4. Não subia na lenta, a não ser quando acelerasse. Quando acelerasse, ele subia para 13.4, 13.5. Então não tá carregando certinho. E aí, cara, o que eu fiz? Eu soltei a correia, eu soltei o esticador, né? Não vai dar pra ver, porque é muito perto aqui. Eu puxei o esticador, tirei a correia fora, funcionei o carro, tirei a correia totalmente fora. Não pode deixar ela ali, só soltou o alternador aqui não. Tirei ela totalmente fora. E aí eu funcionei o carro. E aí eu percebi que na hora que eu acelerava o barulho parou. E o barulho dele dava... O barulho dele ficava ali, ó. Quando eu tava em 2100 até 2800 giro. Você pisava no acelerador, ele dava esse barulho. Você abaixava a rotação um pouco, ele parava. Ou então você subia acima de 3000, ele parava. Ele ficava de 2200 a 2800, uma média. Aí eu vim embora da viagem, desmontei hoje. Então, pessoal, o problema desse carro era o alternador mesmo. Colocou a mão nele, tá esquentando demais. Passa o multímetro para ver se tá carregando. Tem que estar 13.4 na lenta, com a rotação baixa. Acelerou um pouquinho, vai para 3.8. Se a bateria tiver com a amperagem completa, vai para 14 volts. Aí aqui, na onde que eu moro, que é próximo a Belo Horizonte, eu comprei o alternador de 1.170 mais R$20 de frete. E eu, assim, já coloquei um novo, porque eu já desmontei ele e vi que tinha muita coisa oxidada dentro, tem problema de estator também, que você não consegue testar certinho. Às vezes só na hora que ele esquenta que ele começa a dar o problema, apresentar o problema, entendeu? Então eu já coloquei um alternador novo para não ter problema. Eu achei um da marca Euro, se eu não me engano, eu vou mostrar aqui para vocês na caixa. Eu comprei esse aqui, ó, da marca Euro. Ele é um pouco maior nas laterais, só que ele cabe certinho lá. Eu vou explicar aqui lá no motor como é que é. Quando você vai colocar ele, ele começa a pegar aqui, ó, nessa parte, começa a pegar na vareta. Aí, o que eu tive que fazer? Eu tive que soltar esse conjunto aqui, ó. Soltei isso aqui, soltei esse conjunto aqui também. Tava sem a tampa, tá? Sem a tampa, esses implementos aqui eu soltei, bambeei, isso aqui antes. Só que aí, como veio o alternador, ele é um pouquinho maior, eu tive que dar uma bambeada nele pro lado aqui. E aí deu certinho, eu coloquei ele. E uma coisa, na hora de colocar ele, esse aqui é o antigo. O novo, ele não vai vir ajustado isso aqui, ó. Essa porca aqui, ó, tá vendo? Essa porca aqui, ó. Você pega aqui uma marretinha e dá umas batidinhas nela de leve aqui, ó. Porque aí ela chega pra dentro um pouco. E esse calçozinho aqui é pequeno, tá vendo? Esse aqui já tá do tamanho certinho do que o carro precisa lá. O espaço aqui, ó. Você dá uma batidinha porque o novo não vai vir com esse espaço aqui, ó. Com esse calço aqui.
Você dá uma batidinha nele aqui, pra cá, que ele vai entrar um pouquinho mais pra cá, e aí ele entra certinho. Porque se você colocar ele lá, corre isso, você quebrar isso aqui, ó. Mas se você estiver apertando o parafuso que vai estar aqui, ó, vai apertando, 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 pode ser que ele quebra esse mancal aqui, ó. Aí você vai ter um problema, beleza? Mas é isso aí, cara. Às vezes um barulho parece que é coisa grave demais, mas graças a Deus o problema é isso aí. Tamo junto, se inscreve no canal, valeu.